Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Eu estou aqui com uma montagem um pouco inusitada. A ideia surgiu a partir do vídeo lá do acionamento do distribuidor com o motor de liquidificador. Existe no mercado equipamentos que simulam sensores de roda fônica. É um equipamento profissional, caro e que nem todo mundo tem acesso. Então, pensando nisso, eu fiz aqui uma versão tupiniquim de um simulador de roda fônica de 60 dente menos 2. Logicamente que poderia ser 36 menos 1 ou outra variante. Eu usei aqui uma sucata que eu tinha, suporte de máquina de lavar, motor de uma batedeira que estava aí na minha sucata, esta roda fônica dos veículos Volkswagen, né? Eu adaptei aqui num círculo de madeira. Por sinal, não ficou muito legal. Não consegui fazer a circunferência perfeita. Mas vocês vão poder ver o funcionamento desse sistema e daí vocês vão perceber coisas que podem ser utilizadas para o diagnóstico. Esse sensor não é próprio, mas funciona. O negócio aqui é um Frankenstein. Eu vou ligar na rede de 110, então eu estou usando controlador de velocidade, desses comuns que se encontra aí no mercado. É um motor de altíssima rotação, não está perfeitamente balanceado, gera ruído. Então eu tenho aqui a lâmpada de diagnóstico, estas duas lâmpadas que simula o primário da bobina de ignição e essas outras duas lâmpadas que simula a saída de dois injetores. Nas condições que ela está aqui sem sensor de fase, ela não vai funcionar sequencial. E a saída do contagiro. Vou usar aqui para pegar o sinal de rotação e o outro aqui, sinal da bobina de ignição. É um conector A e B. No conector A, eu tenho a saída da bobina de ignição no A3828 e nos pinos 10 e 19, que estão ligados aqui. No injetor, eu estou usando saídas A6 e A7. Alimentação, lógico, lá no veículo tem aquela sequência, relés de bomba, relés, pós-chave, ligação permanente da memória. Eu juntei todas, B18, B8, B7, B17. Essa é a alimentação positiva. O negativo é no A21 e na carcaça da unidade. Então, aqui o 32 é o sinal, tá ligado aqui no pino 1 do sensor de rotação. O negativo do sinal ligado no A22. O osciloscópio está ligado, então, em relação à massa, como no modo tradicional. Ligando a alimentação, a lâmpada da injeção no painel acende. Não existindo os demais sensores, ela vai entrar em diagnóstico, mas isso não impede o funcionamento dos sistemas de pulso para ignição nem pulso para a injeção. Já tem o pulso de ignição e de injeção. A lâmpada de diagnóstico começa a piscar porque existe defeitos, logicamente. Falta um monte de sensores, é isso que ele vai acusar. Ela só vai parar de piscar se você desligar a alimentação e tornar a ligar novamente. Então tá aí uma função que você já está vendo nesse sistema. Esta falha dos dois dentes aparece aqui. E o interessante é o nível do sinal. Ele é mais baixo aqui e mais alto nesse ponto. O que que isso está mostrando? E essa é uma análise a ser feita num caso real. Esse sinal baixo significa que o entreferro é grande. E este sinal alto indica o entreferro baixo.
trânsito é devido, olha lá, sinal baixo, olha, entre ferro alto, a lâmina entra. Saiu deste ponto, o entre ferro é baixo. Então, o nível do sinal mostra uma ovalização da roda fônica. A largura do pulso da carga da bobina não se altera em função da rotação, ó. Ele é constante. Isto vale 3,2 milissegundos. Esta faísca ocorre nas velas após o sinal da marca de referência. A sua marca de referência é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, no 18º dente vai ocorrer a faísca. A roda está girando no sentido horário, passou pela marca, aí vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dentes. Aqui acontece a faísca. Cilindros 1 e 4, e lá na direção oposta vai ser o cilindro 2 e 3. Então vou mudar para a outra bobina. Que na outra bobina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no décimo dente antes da marca. Marca, ele vira nesse sentido horário, então a faísca ocorreu aqui, ó, antes de chegar na marca. Quanto antes? 10 dentes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui ocorreu o cilindro 2 e 3. Se eu traçar aqui nessa direção, eu vou encontrar a outra marca, que é a do cilindro 1 e 4. Logicamente, existe o avanço de ignição. O ponto morto superior, normalmente, estaria lá no 20º dente, neste caso. Aconteceu no 18º, já houve um avanço de ignição. Mais avanço, ela estaria no 17º, 6º, ela varia. Quem faz isso? O calculador, o computador do motor vai calcular o momento de ocorrer a faísca. E inclusive o momento de ligar a bobina. Um fato interessante aqui, ó, é a alternância dos injetores. Não havendo reconhecimento de fase, os injetores atuam por grupos. Tempo de injeção na partida. O tempo de injeção bateu aqui, casa de 30 milissegundos, caiu para 12, 10, 5 milissegundos. O sinal do contagiro, ele é um sinal digital. Ele vale a frequência do sinal vezes 30 é igual à rotação do motor. E aqui temos, pelo recurso dos cursores, vou tirar o canal 1 por enquanto. Um pulso equivale a 42,7 Hz. Vezes 30 é o RPM que o motor vai marcar. Isso quer dizer que a rotação do motor, então, é de 1290 RPM. Outra coisa interessante é que, através do sinal da roda fônica, eu posso obter a rotação de uma forma mais direta. É assim que a unidade de comando obtém ou calcula a rotação a partir do sinal da roda fônica. A frequência do sinal da roda fônica é igual à rotação do motor no veículo de 4 cilindros, 4 tempos e 60 dentes. Então, de um pico a outro, tá aí, 940 RPM. Qual é a rotação através dos dois sinais? Uma frequência de 182 Hz vezes 30, 5.460 RPM. A rotação pela frequência do sinal. Então, de pico a pico, 5.435 Hz, ou 5.430 e 5 RPM, e no outro eu estava calculando 5.460 RPM. É uma pequeninha diferença em função de precisão de leitura. Posicionamento do cursor.
Duas maneiras de medir a rotação do motor. Vocês podem usar esse recurso de avaliar aqui a frequência do sinal da roda fônica para calcular a rotação do motor. Espero que tenham gostado, que isso desperte curiosidade de vocês de fazerem mais análises, fazerem testes, e isso é que é o treinamento. Treinamento é testar, verificar, avaliar o funcionamento através dos sinais, das medidas feitas no veículo, bem como usar esses recursos para não só aprendizado, mas também para fazer o diagnóstico no veículo. Fica aí a curiosidade de um simulador mais rudimentar, né? E mais fácil de ser construído por qualquer pessoa. Se você gostou, compartilhem, faça os seus comentários, dê o seu joinha, e até a próxima. Muito obrigado.